E aí pessoal, nós estamos hoje na terra do vaqueiro, Serrita, Pernambuco. E tá a estátua do Raimundo Jacó e o seu cachorrinho parceiro, né? Cachorrinho amigo. Esse cachorrinho era seu melhor amigo, sempre estava com ele, em todo lugar que ele ia. Nas pegas de boi no mato, né? Ele ia juntar o rebanho, aí o cachorrinho sempre estava ao lado dele. Então era o seu melhor amigo. Quando ele morreu, o cachorrinho ficou ao lado dele por várias horas. Amigo fiel. Capital Nacional do Vaqueiro, Serrita. E ali é o Padre Cícero? É. Está tudo Padre Cícero. Ali é Padre Cícero.
chovendo, mas daqui a pouco a chuva vai chegar lá, né? Ali pro lado da cidade já tá chovendo, né? Tá. Falando. Lá da rua tá chovendo. Ai, não tá acreditando. No guarda-sol.
Tô ouvindo, mas você tá ouvindo, é, tá dominando. Tá bem que eu não tô ouvindo. É. Aqui dentro o barulho da chuva não dá. Olha ali a mulher, tô olhando de baixo. Começou a chuva, tem que procurar um abrigo, porque é perigoso os raios. Tem um trio da cavalgada aí. E dá de chuva, oxe. Ah, os cavaleiros tá tudo aí, ó. Ah, que tá esperando, né? É, pra sair a cavalgada. É, cavalgada com a chuva.